O que eu faço com os cortes não nobres do cordeiro, como costela e pescoço? Essa é a pergunta do Adonias que eu vou responder hoje e fica aí que eu tenho certeza que vai mudar todo o teu conceito sobre a carne de cordeiro. Quando as pessoas pensam em carne de cordeiro, elas pensam em carré, em pernil e paleta. Só que existem outros 10 cortes, como filé mignon, picanha, lombo, pescoço e tantos outros, que inclusive a gente até fez no canal do YouTube várias receitas com esses cortes. Aqui eu só faria um ajuste na pergunta da Adonias, que não é cortes não nobres, mas sim cortes menos valorizados por falta de conhecimento. E aqui tem duas visões, eu quero dar as duas visões para vocês. Primeiro, do lado do produtor. Imagina que você tem um produto, que é uma carne de cordeiro, que tem 12 cortes, mas todo mundo só conhece o carré, a paleta e o pernil. Só que o cordeiro tem a picanha, tem o lombo e aí também tem os cortes que são considerados menos nobres, que é a costela e o pescoço. O problema é que a costela e o pescoço representam mais de 20% do custo e da receita do animal. Então não adianta o produtor vender a R$ 90 o carré se ele vende a R$ 10 a costela. A receita média vai estar sempre abaixo do custo médio, ou seja, ele vai ter prejuízo. E qual o segredo aqui? É precificar a costela e o pescoço no preço que eles realmente valem. Como que eu posso mostrar o valor deles? É mostrando a versatilidade desses cortes, como a gente faz no nosso canal do YouTube, até porque com qualquer corte do cordeiro você consegue fazer vários pratos do teu dia a dia, como estrogonofe, como pizza, como hambúrguer. Aí só falta você trabalhar a criatividade na cozinha e eu te ajudo com isso no meu canal também. E aí, cortes pouco nobres ou pouco explorados? Deixa aí no comentário. Obrigado e a gente se vê na próxima.